Quer ajuda? É?
Peraí. Também não tá fácil. É só acelerar um bocadinho a roda de trás. Calor. Exato. Pá, se tiver, puder, eu aceito. Olha aqui em cima tá ventinho. Ah, mas tá calor. Já, tá mesmo. E agora passaram 21, tu és o 22º. Eram quantos à saída? Pá, não, isso era bastante, meu. Eram bastante. Thank you.
duas. Chega. É só duas? É só duas? Bora! Tá merda, pá. Demora, mas chega. Porra. Calar, tá bom?